Ué. Ah, tá. Mentira que você tava virando pra cá. Olha lá! Ah, tá vendo? Foi colocar mais haste. Ah, agora tá melhor. Ah, mais haste que a aura já tá dando mais dano. Bem melhor. Entendeu? Não dá pra saber, né? Especialmente core completo. E outra coisa. Core completo significa que todas as pessoas que vão estar lá vão ficar até o final. Coisa que eu nunca vou saber na história do WoW. Bem, mesmo se alguém perguntasse pra mim no final do BFA se o core tá completo, eu não saberia responder. Então assim. Não vou ficar respondendo essas coisas agora. Deixa eu me preocupar com as coisas que importam. Seus amigos querem jogar aqui, independente se eles forem bons, vai ter espaço. Alguém vai faltar, ou outra pessoa não vai, ou se mente na heróica se eles jogarem melhor que a outra pessoa. O Endel sempre dá slot, o Zatrina dá slot quando quer. Adoro os dois, mas eles falam, não, se quiser eu posso sair, tipo. Os dois são ótimos jogadores. Fica agonia, né? É legal que os tanques bateram mais. Então, isso tudo é relativo. Se eles quiserem, são mais que bem-vindos. Mas eu não acho que ninguém consiga prometer nada pra eles agora, especialmente começo de expansão. Acho que nenhum código que eu conheço promete slot. Todo mundo vai procurar, porque claro, né? Vai que o cara é bom. A gente nunca sabe. Cara, foi colocar um pouquinho a mais de Critic Haste. Tô jogando outro jogo. Tô jogando outro videogame. Só quero levar de replay. Do obelisco? Ah, então eu jogo. Então vamos de novo jogar. O bicho faz de DK. Daquele classe bosta lá. Aquela, qual é a classe roxa? É, olha lá. Não, seus amigos é a mesma coisa. É, especialmente em heróica, cara. Heróica são 30 slots. E eu não estou invitando pessoas novas. Eu não estou, porque eu sei que na guilda tem mais que o suficiente. Então, assim, se são seus amigos e eles são tranquilos, manda bala, pode chamar. Não sendo chamar o DK, manda bala. Entendeu? Aí você fala assim, por que já tem muito DK? Não, porque eu não quero. Você quer DK? Cara, não sobe. Mentira que você virou pra cá. Ah, tá. Achei que você tinha virado pra cá. Mata esse cara aqui, vai. É isso. Para com esse negócio de ficar soltando B nos outros. Puta, negócio idiota. Olha lá. Começou. Vai soltar em mim, já já, né? Tô de olho em você. Boa, Prish, porra! Olha lá, me despela. É só me despelar que a gente fica feliz. Todo mundo tá feliz. Você fica feliz quando eu apanho, eu fico feliz quando você sair.
Todo mundo fica feliz. DK não tá insano? DK tá em... Tá, primeiro, calma. Onde você viu que DK tá insano? Número 2. DK é muito chato. E eu nunca... Eu não tô falando pela potência da classe. Como porque é DK. DK, tipo, DK pode estar batendo mais que 15 classes. Estacado. É DK. Esse negócio é chato, fica andando. Para quieta, tia. Mas do que você tá falando? É, DK, o DK é um role. É, em AOE ele tá batendo bem agora no beta, porque o lendário tá bugado. Single target ele não tá batendo. E a AOE, na verdade, ele só bate burst, né? Agora é só burst, né? Olha lá, não vou sair. Deixa eu Boa! O dano desse pet devia vir pra. O dano desse carinha devia ser pra pessoa que controlou ele, né? Aí é tudo pra mim o dano dele. Sai aqui. Mas é. Ah, que nice. Ah, então perfeito. Então eu bati mais que vocês, foi. Foi tudo eu, tá? Oh, então ninguém pega o pet não, tá? Deixa eu pegar. É o que eu tô testando agora. O Demon Hunter pode ter uma outra skill de... Oh! Sério, para de bater de Demon Hunter Tank, velho. Vai ter que 3 Demon Hunter Tank, meu Deus. Vai ser 3 Mages e 3 Demon Hunter. 3 Mages e 2 Demon Hunter, meu Deus. Só que o Kui tá dando de cabelo de rosa se o DK? É, tipo isso. Cara, os logs da Raid, se você quiser ver, o Otan, tá tudo no Warcraft Logs. Embaixo tem os logs de todas as raids que colocaram logs no Warcraft Logs, dá pra você ver. Eu analisei, tipo, vai, uns 50, 60 logs. Pega a batalha single depois, dá uma olhada. Mas eu não recomendo você pegar uma classe se ela está batendo menos ou mais agora. Essas coisas tudo muda. Menos DK Blood, né? Quem acha que DK Blood vai ser buffado, tá super em... Boa, olha o dano que eu tô dando, olha. Olha isso. Nem compara meu dano com o dano do Demon Hunter Tank. É tipo, incomparável. Essa skill que tem é chamada Stone Breath, olha. Cala a boca, olha isso. Nem olha, Demon Hunter DPS tá arregaçando o Demon Hunter Tank, nem compara. Olha. É tipo, é visível a diferença. Ai, ai. Eu vou esperar o bagulho dele lá. Pô, fazer o boss com 5 pessoas é bem melhor que com 3, hein? Olha, a gente já vê a diferença de mecânica de uma batalha pra outra. Ou, tira o boss. Obrigado.
Né? Olha. Olha a diferença que é fazer o boss com 5 pessoas. Muito top. Olha. Olha lá. Você... Oh, mano, não deixa o boss no meio. Eu tenho que pisar no nada ali. Eu não sou tanto. Por isso que eu morri, porque tava muito fácil. Aí pra eles fazerem com 4 de novo. Entendeu? Porque como tava muito fácil, eu tenho que começar a deixar difícil. Aí eu morri. Né? E se for panda pode. Ah, é que você gosta de panda. O Midcart não vai arredar com a gente se você for jogar de panda. Qual classe que não pode jogar de panda? Ou, panda não pode ser o quê? Warlock. O que você joga de Warlock, Midcart? Ou paladino, joga de paladino. Puta, paladino tá com raro, né? Eu tô achando que vai ter panda paladino na próxima expansão. Panda tem cara de paladino, não tem? Tem um bicho mais tranquilo. Ah, vai ter um panda. Druida, joga de druida, joga de druida. Vi os novos lendários do HS? Não, eu vejo mais coisa do Battlegrounds. Não vi muita coisa do... São boas? Legais? Já é sempre fraco, e os caras ainda nerfam todo dia. Na real, eu não sei se você tá muito a par das coisas. O chamé elemental tá bacana, hein? Tipo assim, depois desses nerfs, ele tá menos bacana, mas ele tá bacana. Tipo assim, ele não tá tipo, caralho, meu Deus do céu, olha aquele chamé elemental! Mas é tipo, olha, não é que ele tá... Ah? Sabe quando você fala assim, uau? Não é tipo, caralho! É tipo, olha só... Entendeu? Deu pra entender a diferença? Por exemplo, Demon Hunter Tank, o Demon Hunter Tank é tipo, ah, toma no cu, esse cara fica dando muito dano. Olha a reação. Outra coisa é tipo, caralho, olha... Não é que ele bateu mesmo? Entendeu a diferença? E aí, Kowalski, bebê? Calma, seu nick é Kowalski Kibi? Ou, você conhece alguém que não gosta de kibe, mas come croquete? Vocês conhecem? Só uma catita, né? Kowalski. Podia ser kibe. Não gosta dele? Eu gosto, filho. Cara, entre kibe e croquete. Agora eu tô pensando nisso. Entre kibe e croquete. Entre kibe e croquete. O que vocês preferem? Croquete, né? Kibe e croquete. Croquete é muito melhor, né? Isabela, eu não vi todos os negócios ainda, mas eu vou te responder já já. É que kibe é meio... Não, kibe é meio... É que kibe parece uma coisa, tipo, padrão, tá vendo? Pra mim, o croquete é tipo a evolução do kibe. Se o kibe fosse um Pokémon, ele evoluiria pro croquete. Com certeza. Isabela, e no... Na Storm League, como é que você tá? Tá melhor, Xis? O que é croquete? Você não sabe o que é croquete? De festa infantil, não tem festa infantil. Porque assim, a Tríplice Aliança, né? Porque você tem os 4 reinos daqui. Quando você vai num buffet, você tem os 4 reinos. O buffet é separado entre 4 clãs. Já assistiu o Avatar? O reino do fogo, o reino da água, do vento e da terra? Mesma coisa. O buffet da criança é separado entre 4 clãs. O clã da bolinha de queijo, o clã da coxinha, o clã do risoles e o clã do croquete. O clã da coxinha é sempre o melhor. É o clã da vitória. O clã da bolinha de queijo, o do croquete é o neutro, porque todo mundo gosta.
E o clã do Rizolis, ele é sempre o mais diplomático, porque ele entra, ele faz um pouco de tudo, né? Ah, pode ser Rizolis de pizza? Rizolis, então o Rizolis faz tudo. Mas o croquete, ele tá na... Kibe é o melhor... Não, Kibe não é melhor. Kibe não é melhor. Eu não vou aceitar, desculpa, não vou aceitar. Pode inventar outra coisa. Eu não vou aceitar a gente falando que Kibe é melhor que o croquete. Vou ter que começar a banir. Vocês vão fazer o banir, velho? Só saber qual que faz mais mal. Croquete. Então, croquete, né? Basicamente isso. Não é. Bolinha de queijo não é a melhor. Você tá... Isso é a grande mídia. Não é você que tá pensando isso. É a grande mídia que tá pensando isso pra você. Não é você. Arranja uma coxinha vegana aí. Sei lá. Arranja alguma coisa vegana da coxinha. Não. Começando incomodado, não é que tem que começar. Você não é vegano ainda? Não, mas uma coxinha vegana é uma que você pode comer, não pode? Vegano ou não, vegano é uma coisa que... Não, acha uma coxinha vegana. Pode ser uma coxinha americana, sei lá. Outra palavra. Sem ser vegano, qual é o outro antes? Vegetariano. Tava prata 4, gold 3. Ah, mas você melhorou, o que você tá falando que é ruim? Você melhorou, como é que você é ruim? Ruim todo mundo é. Quem fala que é bom é mentira. Todo mundo é ruim. Tanca mesmo, trouxa, vai lá. Tanca aí, ó. Tanca aí, vai. Fala, Ricardo. Karma. Karma. Eu queria puxar aquele morcego pra cá. Como é que vocês pegaram a montaria? Eu... Por quê? Ô, time. Mãe deu! Ele tomou! Mãe deu! Mas bolinha de queijo é bom demais. Eu sou contra... É que eu não como muito queijo. Eu sofri bullying minha vida inteira por isso. Eu fui atacado. Eu sofria bastante preconceito por não gostar de bolinha de queijo. Me perseguiram no colégio quando era mais criança. Grande parte da minha família morreu porque, né, a doutrina e os fanáticos pelo bolinho de queijo mataram minha família. Por isso que hoje eu não gosto de queijo. Eu não como queijo e moro em Minas Gerais. Nossa, você tá pior que eu. Nossa, sorte que eu não moro em Minas Gerais. Nossa, quando eu fui pra Minas Gerais já foi um problema já. Eu fui tipo um dia só. Já foi um problema. Ih, puxou só um cachorrinho. Cara, cada um tanca um cachorro aí, velho. Ou. Ai, que Thunder. Ah, tem três cachorros. Foi mal. Não sei contar, foi mal. Boa, Thunder. Boa, triste. Eu dou slow agora. A gente intercala. Você dá slow ou dois slow, vai. E. Ah lá, ah lá, ah lá. Um passou, um passou!
Nossa, você pulou em cima do outro, calma. Não, mas é que eu não como queijo, tipo. Mas, por exemplo, pão de queijo eu gosto. O bicho mais treto da expansão é esse bicho. Cara, não tô brincando. Esse é o bicho mais treto da expansão inteira até agora, né? Nenhum boss bate tanto quanto esse bicho. Nenhum, nada. Eu também apanhei até a quinta série, só porque eu era mais bonito, eu sempre acreditei que era por isso. Não. Como que você é mais bonito? Impossível, senão é o Shadow. Não. Quem pegou o outro cara? Não me deixa morrer, eu não vou sair daqui. Foda-se vocês. Ah, Thunder. Você tem que entender que, pela minha perspectiva de DPS, tem um tanque batendo pra caralho. Então eu preciso bater. Você precisa entender isso. Vai, bate aí vocês agora, vai, vocês estão aqui na vida, que eu usei muita metamorfose ali. Foi certo? Não. Fiz. Essa coisa me incomoda, esse do Kirin aí. Isso aí dá mais dano do que deveria. Me incomoda muito isso aí. Nossa, como me incomoda. Oh, sabe que a gente não tem, cara? DL, agora que eu percebi. Tipo, de verdade, no caso, né? Ah, legal. Quantas pessoas tem no grupo mesmo? Só pra lembrar. Pique. Ah, são 5 pessoas do grupo. Entendi. Aê, agora pode ir pra lá. Meu garoto. Não. Só lembrando que são 2 tanques. Só pra lembrar. Pique. Mano, se eu vier de paladino tanque, então. Time? Cadê meu time? Pega aqui atrás o agro, mano. Estão fazendo. Esses bichos batem agora, tá? Não sei se vocês viram. Esses bichos batem agora, viu? Bastante, sim. Tá me incomodando. Tem um amarelo ali. Pique. Tá, beleza. Meu ID não dá nada de dano. Por que que o Fel Devastation dá mais dano que o meu ID de spa? Alguém me explica? Eu não tô me sentindo muito DPS. Eu não preciso de haste, né? Tá, eu vou guardar metamorfose. Mano, eu vou guardar tudo no último boss. Você vai ver, tipo, o dano insano.
Eu prefiro streamar amanhã. Sim, então, eu tava pensando. Eu acho que eu vou streamar aquele God, aquele Godfall. Eu acho que eu vou. Eu acho. Calma, deu? Pique. Não deu? Eu soltei? Soltei. Cara, eu tô fazendo automático já. Eu odeio pão de queijo. Por que eu odeio pão de queijo? Toda hora que ativar a buzina você vai imitar. Eu acho que eu tô fazendo isso. Eu tô? Eu não percebi. Eu acho que eu fiz. Agora que eu... É verdade. Mas é que eu gosto da buzina. Eu nem percebi. É que no single ela ativa relativamente pouco, mas mesmo assim... Ah, você não vai me stunar, né? Cachorra! Eu vi... Eu vou te stunar também, seu bosta. Toma, seu... Você me stunou, eu te stunou. A gente funciona assim. Eu sou Demon Hunter. Naturalmente, eu sou bravinho com os caras. Já viu os caras lá no... Em Valshara é tipo, blá blá blá. Já viu? Olha o dano insano. Nossa! O boss tá com pressa? Darkness e... Over. Eu tenho Netherwalk, cara. Cara, a Shadow Beast precisa vir pra cá. A gente não tem todo mundo. Por que que eu recebo menos kill? Alô? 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 Mentira, achei que você ia soltar em essa porra. Eu não vi, eu não vi, eu I need to get closer. You are beneath my contempt. Tá, o Thunder tava tankando, eu e o Abelhinho a gente tava batendo e a Priest também. Então a gente tava com 3 DPS. Porque ele tava de, né? Ele ficou tipo Spirit Bomb, Spirit Bomb, Spirit Bomb, Elise in the Cree. Spirit Bomb, Spirit Bomb, Elise in the Cree. Spirit Bomb, Elise in the Cree. Spirit Bomb, Elise in the Cree. E eu tinha que ouvir... Nossa, você vai querer fazer com 2 tanques? É isso que eu recebo.